E aí, gente, aqui é o James falando. Nós estamos no aniversário aqui do Ryan. Vamos falar um pouquinho com eles aqui. E aí, Ryan? De boas aí com a câmera. Suave, beleza? Beleza? Tá boa a festa? Tô curtindo pra caramba, valeu pela festa. Beleza, então. Você sabe? Tudo bom? Tá bom aí? Beleza, então. Você, Stuart? E aí, cara? Fazendo o que aí? Tô dando um pau nesse otário aqui. Ah, mano, tem videogame aqui, ó. Xbox, futebol. E você, Johnny? E aí? Beleza? Beleza. E aí? Beleza, tá, vamos lá. Aí, gente, aqui é a hora da festa. Muita dança, muita bebida. Gente, tudo doida já aqui. E é isso aí, mano. Curtição total. Vamos lá, gente. Dança aí, vamos. E agora aqui, vamos comemorar aqui, casa nova, muito legal aqui. Vamos lá, gente, comemoração aí! Aê! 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 Vira! O que foi isso, gente? E aí? Como é que tá a festa? Pô, tá boa, velho. Tá uma boa aqui, velho. Ô, você também percebeu o que aconteceu lá atrás, velho? Nossa, eu ouvi, mano. Mas acho que isso aí não é nada não, velho. A gente tava meio bêbado, sei lá. Não foi o vento, mano. Não foi nada não. Ah, mano. Sei lá. Acho que você tá certo também. Ah, sei lá, mano. Isso foi nada não. Esquenta não. Tem alguém aí? Tem alguém? Vê lá. Vamos ver lá. Quem que é? Chamou mais alguém? Vai, vamos fazer isso aqui. Aê! Opa. Ô, pessoal, serão, por favor, tô cuidando lá da minha criança, pode parar o barulho aí, velho. Entra na festa! Entra na festa aí, você vai dar uma cervejinha. Ó, mulher tá me mandando voltar ali. Não, então, por isso não, que não, eu não, criança chorando, ó. Puto. Pô, beleza? Sacanagem. Mas abaixa o som aí, beleza? Não, pô, desculpa aí, deixa eu abaixar assim, beleza? Beleza? Já é. Valeu, falou. Como é que falou? Como é que cambada? Nossa, cara chato, velho. Vamos pra festa, mano! Filha da p, mano. Ué, velho. Quem quer mais vodka? Mais uma. Aê! Olha meu copo, velho. Sai dos copos, vou falar. Pô, isso aí tá green, né? Essa é de primeira, mano. Pô, a Sarah tá mó da hora hoje, pelo amor de Deus. Tá gostoso. Nossa senhora. Já peguei essa cachorra aí. É. Caralho. E aí, Sarah? Pegou, mas no dia que eu dormi com você, você peidou pra caramba. Peidei? Nossa, tá louco? Tá louco? Peidou sim. Ele peidou pra caramba. No fim da noite, eu vou gravar então você dormindo. Opa, salgado. Opa. Tá fugindo do assunto. Não, salgado chegou. A gente vai resolver isso ainda, tá? Tá bom, vamos. Pegou o salgado pra nós, cara. Ô, mano, pra quem que pediu o salgadinho? Que lindo. Ô, valeu. Você é minha. Vem. Ai, que grosso. 10 pontos, mano. Tô. Valeu. Valeu pelo salgado aí. Deus te abençoe. Boa noite, gente. É nóis, moleque. Eu acho que eu conheci esse cara em algum lugar, velho. Eu também acho que já vi ele. Estranho. Vamos voltar ao assunto. Que história é essa de peito? Não, não tem nem dá, não. A gente tem que filmar, hein? Eu acho que a gente tem que filmar. Ah, vamos. Ah, então eu tive uma ideia. Hoje à noite a gente grava todo mundo dormindo e a gente prova que você tá peidando. Só vai ver já. Não, vamos ver então isso. O que foi isso, mano? Ai, meu Deus. Foi um passarinho? Deve ter sido esses moleques aí da rua, sei lá, meu. Vocês estão bem loucos, gente. Brincadeira sem graça. Não tem que ficar de pé, não, velho. Eu tô muito tonto. Então vamos gravar então, vamos ver o que é então. Vamos comer! Eu quero comer, pelo amor de Deus. Dormindo.
depositar todo mundo. E esse casal aqui? Pombinhos. Nossa, devem ter transado a noite inteira. Eu vou zoar com eles dois. Deixa eu pegar a pasta de dente, peraí. Não, eu acho que eu vou comer antes. Dois bêbados. Olha esse moleque. Meu Deus. Senhora. Nossa, mano, essa noite foi fogo, hein, mano? Essa mulher me deixou todo quebrado, mano. Não tem nada pra comer aqui. Essa porta fechada? Quem fechou? Caramba, mano, que é isso? Que é isso? Socorro, socorro! Que é isso, mano? Foi. O que aconteceu, velho? Isso? Vem! Ô, velho, o que aconteceu, cara? Olha aqui, mano. Nossa! Ai, que gritaria é essa, meu Deus? Socorro! Chama o médico! Que médico? Pra que médico? Cadê o telefone? Pra que médico? Cadê o telefone? O que aconteceu? Brian. Morreu! O que aconteceu? Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Vocês chegaram a ver de novo o vídeo do aniversário dele? Vim, velho. Nossa. Acho que tem uma coisa que a gente não chegou a ver. Coloca aí. Ai, que horror. Olha lá. Você tinha visto esse cara ali? Ai, meu Deus do céu. Vocês viram aquilo? Ai. Uma porta. Que é? Vê lá. FBI. Quer saber. Recebeu uma ligação sobre um homicídio. Qual a ocorrência? Nós temos os vídeos. A gente não chegou a ver nada. Ontem a gente acordou de manhã e tava aí. Na sua casa você não fecha a porta, não? Respeito, autoridade falando. Só uma miniatura. Alguma evidência? Aí, tem um vídeo aqui. Enquanto isso eu vou fechar a porta, tá? Existe aí. Bom, vou avisar o pessoal lá da delegacia. Volto em 3 dias aí. A gente vai resolver essa história. Por favor, investigar. Eu quero saber muito como que o Brian morreu. Ele era meu amigo. Nós vamos investigar. Calma. Ok? Tá bom. Eu abro a porta pro senhor. Leve até a saída. Ele morreu. Ô, velho, para de gravar, cara. A gente acabou de perder nosso amigo, meu. Pô, que brincadeira. Cara, acho melhor a gente continuar gravando. Uma boa. Vocês viram o que tinha naquele vídeo, não tinha? Vocês chegaram a ver, cara. Alguma coisa tá estranha. Tá tudo errado. Não consigo mais pensar nisso, cara. Eu vou ligar a câmera de noite. Numa boa. Feio, o negócio tá meio natural mesmo, bagulho do demo. Deu medo isso aí, cara. Eu vou no banheiro aí, espere. Nossa, velho, caramba, velho. Nossa, eu tô com muito medo agora, velho. Não sei o que eu vou fazer mais. Tô falando de dormir, né, meu? Acabamos de comprar um apartamento. É. Acho que a gente vai ter que sair daqui, hein, mano. Você acha que resolve alguma coisa? Ah, resolver o quê? Sair? Ele acabou de comprar o nome dele. Aí. Que isso?
Caramba! Stupid poem could fix this home.